No, Toto, no, that's so not right. Ou será que é? Copiar a Red Bull é realmente a última opção para a sofrida Mercedes na Fórmula 1 2023? Esse é o tema do vídeo de hoje. Fala pessoal, ligado no Grande Prêmio, começando mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Ana Paula Cervera e antes da gente falar da Mercedes, eu queria pedir para você já deixar seu like, o seu comentário e claro, se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal do Grande Prêmio. A gente tem conteúdos bem legais, eu tenho certeza que você vai gostar. Eu iniciei esse vídeo fazendo referência ao conturbado e ao caótico GP de Abu Dhabi de 2021, porque realmente foi um caos e só quem viveu sabe, né? Só que em 2023, todo mundo sabe o que vive a Mercedes e seu calvário com o dificílimo W14. Mas o chefe Toto Wolff revelou que a Mercedes saiu um pouco encorajada, um pouco esperançosa do GP da Arábia Saudita, no qual, né, Lewis Hamilton ficou na quinta posição, Russell em quarto lugar, e o Wolff disse que ele já encontrou aí algumas peças para tentar montar esse quebra-cabeça, que é o W14 em 2023. Disse ali, lógico, que falta muito trabalho para realmente encurtar o déficit para as equipes ponteiras, né, isso porque a Mercedes realmente parece longe aí de sequer chegar aí na ponta, disputar com a Red Bull, está muito longe mesmo, mas já encontrou um caminho para isso acontecer, né? Vale lembrar, obviamente, que a Mercedes disse que vai levar atualizações já para o GP da Emília-Romanha, né? Atualizações são atualizações, não quer dizer que eles vão fazer uma revolução, mas como eu disse, buscam achar um caminho aí para tentar melhorar a situação que eles vivem com o W14. No entanto, também é verdade que o Wolff disse há alguns dias que não hesitaria e poderia até cogitar copiar o projeto da Red Bull. Copiar é uma palavra muito forte, vai se inspirar no projeto da Red Bull. A gente sabe como na Fórmula 1, principalmente nessa temporada, a gente vê carros mais parecidos, se não muito parecidos, pelo menos com uma ou duas referências do carro vitorioso, né? Que foi o RB18 em 2022 e o RB19, que querendo ou não, é uma continuação. Uma das equipes aí que claramente se inspirou no RB18 foi a Aston Martin e que não foi o copia e cola como em 2022 que deu errado. Realmente foi um copia e cola ali com alguns ajustes que deu certo para Aston Martin, que surpreende e briga sim com as ponteiras, né? Quem imaginaria Aston Martin nessa situação? E além dessa declaração do Toto Wolff, o Andrew Shovlin, que é o diretor de engenharia de pista da Mercedes, falou uma outra coisa ali bastante curiosa. Ele disse que o W14 já se mostrava difícil, ele já sabia que o W14 seria difícil nos testes de pré-temporada. Ele, no entanto, também deixou claro que o problema central não é o conceito zero pod, né? Esse conceito que a Mercedes insistiu para 2023, né? O problema estrutural é outro ali, mas é realmente estranho insistir nesse projeto. Eu acho que fica muito claro para todo mundo que a Mercedes não queria apenas chegar na Red Bull, ela queria passar a Red Bull. E tem uma história técnica e uma história vitoriosa, né? Tem uma equipe muito potente para que isso realmente, de fato, acontecesse. Mas foi por um caminho totalmente errado, foi por água abaixo esse plano da Mercedes. Bom, a meu ver, a Mercedes realmente parece ainda muito perdida. No segundo semestre de 2022, a equipe parecia ali ter se achado um pouco, parecia melhorar em alguns momentos, em outros não. Nunca foi capaz realmente de chegar à ponta, né? Isso aconteceu no GP de São Paulo por outras questões circunstanciais também, questões de pista, questão da altitude, questão das outras equipes também. Mas de fato parecia já um caminho. Só que começou 2023, como Hamilton disse, talvez até pior do que eles estavam em 2022. E isso é problemático. Eu acho que é por isso que o desespero é tão grande que a Mercedes, o Toto Wolff até diz isso, né? Realmente de cogitar, copiar, se inspirar no projeto da Red Bull. É lógico que isso, se de fato acontecer, o Toto Wolff vai se esquivar, falar não, a gente trabalhou nisso, já tínhamos pensado nisso e tudo mais. Christian Horner vai ter aí um cardápio repleto de cutucadas para fazer na Mercedes, porque querendo ou não, a Red Bull é a maior rival da Mercedes, né? Então é talvez muito problemático.
se alguns anos dissessem a nós aqui, não, a Mercedes vai pensar em copiar a Red Bull, pensando no orçamento, no tamanho da equipe Mercedes, na equipe técnica que a Mercedes tem, em 8 anos extremamente dominantes que teve na Fórmula 1, não encaixa. É uma coisa que pelo menos eu não imaginaria se me dissessem isso no passado. Mas é aquilo, a grama da Red Bull tá muito verde ali e a Mercedes quer regar dela também. Eu acho que a Mercedes, além de obviamente querer melhorar a equipe, né, que parece muito cabisbaixa a GP corrida a corrida, não quer deixar que a Red Bull aumente aí sua salinha de troféus, né, porque é o que, a meu ver, se encaminha para acontecer. É lógico que a gente tá no início da temporada, né, ainda são anos e anos com esse regulamento, muitas coisas podem mudar. Acho que mesmo se a Mercedes copiar, se inspirar em alguma outra coisa ali da Red Bull, ela não vai chegar de fato na Red Bull de imediato, eu acho que isso vai demorar um pouco. São peças que demoram a ser fabricadas, são coisas que precisam ser estudadas, eu acho que isso leva um tempo, mas é um caminho para a Mercedes aí, de fato, né, sair dessa situação que se encontra, porque a cada GP, a cada corrida é um sofrimento que a gente lê no noticiário. Agora, se vai conseguir impedir a Red Bull de aumentar essa linha de troféus, eu quero saber de você. Se a Mercedes realmente vai fazer um copia e cola do carro da Red Bull, ela tá certa nisso? É realmente o único caminho que resta aos alemães? Me diz aí nos comentários, tá bom? É isso, eu espero que você tenha gostado do conteúdo desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever, deixar o like e seu comentário. Vou ficando por aqui, espero que você tenha gostado, eu te vejo numa próxima. Até mais!